Na noite da última sexta-feira, 11, o repórter Wagner Martins publicou em seu canal no YouTube uma notícia na qual animou alguns colorados. Isso porque, segundo o jornalista, a direção colorada monitora a situação de Juan Fernando Quintero, meia que pertence ao Shenzhen FC e está emprestado ao River Plate. Conforme apurado por Vaguinha, o colorado se animou com a possibilidade de contratar Juanfer devido ao período terminal em seu contrato. O colombiano possui vínculo com o clube de Buenos Aires até meados de 2023 e só permanecerá caso os milionários exerçam a opção de compra junto aos chineses. Para garantir Quintero, o ex-clube do Marcelo Gallardo precisará desembolsar algo próximo dos 10 milhões de reais na conversão da moeda brasileira. Com isso, resta ao Inter aguardar se o River irá repatriar o jogador que se destacou justamente na equipe do Monumental. Seus vencimentos mensais giram em torno de 300 mil reais. Deste modo, dado ao método de negociação, o colorado precisaria desembolsar apenas o salário do jogador, visto que, ao que tudo indica, um novo vínculo de empréstimo seria estipulado. Quintero é um dos ídolos do River por conta do gol marcado na final da Libertadores de 2018. O tento contra o Boca Juniors marcou a virada contra os arquirrivais e deu aos argentinos o tetracampeonato continental. Por ora, a direção do Inter não se manifestou a respeito da especulação. Atualmente, Mano Menezes dispõe de Alan Patrick, Maurício e Tyson para realizar a função de Juanfer.